primeiro reality show de coquetelaria do Brasil. São 10 participantes apaixonados por drinks em busca de um grande prêmio. Uma viagem incrível para a Europa, para conhecer 4 sedes das principais marcas mundiais. Absolut, Ballantine's, Chivas e Beefeater. E aí, prontos para abrir esse bar? Muito obrigado por estar aqui. Gente, eu amei as convidadas de hoje. Ai, Preta, Stephanie, meu Deus. É fácil trabalhar com vodka? Por fato de ser uma bebida neutra, ela é muito difícil de ser evidenciada num coquetel. Pensem em misturar os sabores entre si. Lembrem da quantidade baixa de álcool, que é uma coisa que eu gosto de falar, que é importante. Olha, eu acho que já começou a consultoria, né? Já começou a consultoria. A primeira prova que eu ganho no Esquenta, pra mim ela é muito referência mesmo. Para o brinde final, vocês vão ter à disposição de vocês essas 6 categorias de Absolut pra trabalhar. E quem vai escolher quem vai fazer o quê será ela, nossa anfitriã. Eu espero do fundo do meu coração que depois desse momento eu tenha a oportunidade de ver de perto uma festa de Preta Gil. Moscomule, Marie. Obrigada. Cosmopolita, Ana Carla. White Russian, Cana. Dirty Martini, Liu. Boa, Liu. Blood Mary, Tadeu. Boa, Tadeu. Espresso Martini, Flávio. E Caipirosca para André. Eu vou utilizar dessa vantagem para tirar o máximo de informação que eu puder. Vou pedir para o grupo perdedor se retirar até a área de convivência de vocês, porque o grupo vencedor vai usufruir da sua vantagem. Consultoria com Stephanie. Ai, que beleza. E a gente perdeu por um único ponto. Ainda não um pontinho, né? Destrói o coração. Vamos começar daqui, Liu. Pode falar você. Sim. Queria saber qual a sua preferência em questão de proporção. A proporção que eu gosto de fazer do Dirty é 60-20. E eu vou, obviamente, eu vou fazer de tudo para agradar o jurado técnico. Eu quero ficar na comissão e eu vim para ganhar. A receita original, ela é feita com ginger beer. Certo. E aqui no programa a gente tem disponível a ginger ale. Certo. Aí eu queria saber se tem alguma diferença, principalmente a nível de sabor. Normalmente a ginger beer ela tem um spice de gengibre maior e a ale é mais adocicada. Ah, tá, entendi. Queria saber assim, mais a respeito da técnica de bater o meu, que é um drink também que eu nunca fiz, o Cosmopolitan. Isso de economizar gelo não existe, gente. Então tem que ter gelo pra fazer coquetel, tanto mexido, batido, montado. Sim, sim. Caprichem no gelo. Mas eles vão receber a dica. Se não souber executar as dicas de forma correta... Boa sorte pra obrigada, vocês. Obrigada. Obrigada, obrigada mesmo. Obrigada, obrigada mesmo. Preparados? Todos? Então, 3, 2, 1, valendo! Meu drink de hoje é o conhecido de todo mundo, que foi a Caipirosca, e eu tava morrendo de medo. Nunca fiz o Cosmopolitan, hoje vai ser a primeira vez. Olha, o suco de azeitona. É batido ou é mexido esse coquetel? É batido por causa da Steph. Já bate no dosador já, né? Já vai, sim, que é uma beleza, sim, né? Não pode bater o dosador no copinho? Entendi. Tremendo, tá batendo. Nossa, mas ele é ousado, é fazer um vodka martini. Se ele colocar pouquinho... Mas você viu que eu coloquei, né? E ele acabou de amassar uma azeitona. É, é assim. Eu gosto assim. Nossa, assim. O que você vai fazer aí? Estou fazendo o Moscomule, mas eu vou fazer a receita tradicional, sem a espuminha. A vantagem dá uma responsabilidade a mais pra gente, mas também me deu um pouco mais de confiança, porque eu tava com algumas dúvidas na cabeça e ela conseguiu sanar essas dúvidas, então... 10 minutos. Ai, pega leve na pimenta, meu Deus. Fiquei bem intenso, bem nervoso, porque é um drink, assim, muito difícil de fazer. Esse White Russian parece um milkshake, não parece? Parece. Dá muito nervosismo quando o Márcio vem com um convidado técnico. Isso que você está fazendo, Cana, é correto?
Sim. Tô fazendo com que as duas camadas se misturem levemente. E tô fazendo bem devagar para que vocês possam ver as duas camadas, mas que elas entrem em contato uma com a outra. A textura do licor junto com o creme de leite, se não bem executado, pode causar um grande desastre. Isso é correto, Stephanie? Eu já acho que tem muito creme de leite, né? Eu nunca vi um White Russian assim na minha vida, de verdade. Um gelo grande ainda? Aqui está sendo um blend para o Espresso Martini, é isso? Eu tentei planejar o máximo possível, então deixar tudo o mais gelado possível. Vai café nesse coquetel, então, e café quente, para ele ter aquela espuma cremosa. Normalmente faz-se isso quem tem muita técnica e tempo de bar, né? Total. Esqueceu nenhum elemento aí no coquetel? Não esqueci nenhum, apesar de serem vários. Você degustou antes de... Degustei depois da mistura, né? Muito de bem. Tudo. A presença da Stephanie ali tem um negócio energético que ela é, sabe? Ela tem um negócio que ela chega perto de você, você até treme na base. Que orgulho, hein, Maria? Aprendi. Não precisei fazer nada correndo, até porque era um drink consideravelmente simples, né, em comparação dos meus colegas. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Deu tempo.